Alunos do campo de São Cristóvão da Universidade Federal de Sergipe reclamam contra a sensação de insegurança causada pelas faltas de iluminação e controle de entrada de pessoas. Quitéria e Valdirene sentem medo de transitar durante o período da noite na universidade. Segundo os estudantes, vários pontos dentro do campus estão no escuro. A iluminação daqui é muito precária. Tem pontos que à noite a gente não consegue ir por conta da, da escuridão. Aquela parte é, que fica, uns departamentos que eu não frequento, mas uma, uns amigos meus frequentam, falta a iluminação, com certeza. Além do problema da falta de iluminação, os alunos também reclamam da segurança. A maioria acha que o acesso à universidade deveria ser controlado. A questão da entrada, a questão do estacionamento. Não tem controle, entra quem quer e quem não quer. Não tem catraca, não tem carteirinha. Eu acredito que deveria ser controlado. Não é porque é uma instituição pública que deva estar aberta à entrada de quem for lá que seja, porque não só estudantes entram dentro do campus, mas pessoas com o intuito de fazer o mal. Segundo o supervisor da Universidade Federal de Sergipe, Antônio Américo, mais de 4 milhões de reais foram investidos em iluminação. A previsão de entrega dessa obra é final de março, agora início de abril. São vários postes, 300 postes novos sendo colocados, reforma dos 67 que existiam, onde nós reduzimos a sua altura. Para poder melhorar a iluminação pública. Quanto ao assunto de limitar a entrada no campus, o supervisor não concorda em adotar essa medida. Considerando ser uma universidade pública, onde o cerceamento do ir e vir do cidadão ele é contra a Constituição Brasileira. E... Considerando que nós da universidade desejamos que toda a sociedade frequente o campus dioturnamente, aproveitando do que aqui tem, do seu lazer, fazendo exercício ou procurando as atividades extensionistas que nós temos no campo, eu não entendo ser viável ou ser interessante que a universidade feche as suas portas para a sociedade. Eu acho que uma universidade pública ela tem que garantir segurança a todos os seus usuários, independente se eles são do corpo acadêmico, técnico, administrativo ou docente, ou se eles são da sociedade em geral.